Olá, tudo bem? Eu sou o William Silva. Hoje trazendo o tutorial da música Jesus Cristo. Eu te amo, música muito antiga, tá? Então vou passar aqui os acordes e vou passar também essa ideia da melodia para você aí, porque é legal às vezes tocar uma música, fazer a melodia, o pessoal curtir, né? Beleza? Bom, antes da gente ir pro tutorial, tá? Está na descrição do vídeo o link para o grupo que eu vou dar o desconto da Black Friday amanhã, sexta-feira, tá bom? Só vou dar o desconto nesse grupo, tá? Então, se você quer comprar o curso de teclado online com desconto, entra no grupo, está aí na descrição. Beleza? Vamos lá, então. Música em Sol maior, tá? Eu vou passar aqui os acordes, cantar em cima, depois a gente pega a melodia, ó. Sol maior, Jesus Cristo. Dó, eu te amo. Ré, Jesus Cristo. Dó com Mi. Eu te amo. Dó com Mi não, né? Dó com Sol, né? Dó com Sol e Sol. De novo, Jesus Cristo. Eu te amo. Dó maior, tá vendo? Ré, Jesus Cristo. Dó com Sol. Eu te amo. E Sol. Vem a segunda parte, que vai ser Sol. Aleluia. Dó, né? Ré. Aleluia. Sol. Agora Mi menor. Aleluia. Lá menor. Ré. Aí vai ser aqui, ó. Dó com Sol. Aleluia. Beleza? Bem tranquilinha a música, tá? Eu vou tocar aqui uma vez aqui, só segurando, vocês vão vendo, ó. Jesus Cristo, eu te amo. Tá vendo? Dá pra pegar tranquilo, ó. Jesus Cristo, eu te amo. Jesus Cristo, eu te amo. Jesus Cristo, eu te amo. Aleluia, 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 aleluia. Tranquilo. Ideias de dedilhado, você pode vir só na pulsação, né? Tá vendo? Só isso aqui já vai resolver, tá? A ideia da melodia se chama chord melody ou short melody, depende aí. O seu inglês, né? Eu sou péssimo. E o que acontece? É uma matéria que eu trato dentro do curso, que é esse aí que eu falei para você que tá na Black Friday, a partir de amanhã, né? A partir não, só amanhã, né? E o que acontece? Ele consiste em colocar a melodia dentro do acorde. Então, ao invés de passar para vocês aquele esquema só segurando o acorde com a mão esquerda, né? E tocando, né? Deixa eu achar aqui, né? Ó. Ao invés de tocar assim, eu vou passar para vocês um arranjo mais trabalhado para você estudar, tá? Se você gostar, depois você entra lá no curso, você vai aprender a criar o seu chord melody. Vamos lá? Então, ó. Tá? Então, vamos pegar aqui, ó. Beleza? Então, o que que você vai fazer? É bastante coisa. Você vai fazer suas anotações, tá? Vai pausar o vídeo, eu vou segurando aqui, vou tocando devagar, para você poder pegar esse arranjo. Vamos lá? Beleza? Ok. Thank you.
É, aqui eu fiz o baixo em ré, mas você pode fazer o baixo oitavado, fazer assim, ó. Soa uma parada um pouco mais parecido com os americanos, tá? Vamos de novo então, ó. Devagar, ó. Repete. Ah, eu vou fazendo bem devagar para você pegar, ó. Sol. Ah, eu tenho que lembrar, de vez em quando dá uns brancos, começa a tocar devagar, começa a travar tudo. Que é diferente do final. Então, a segunda parte vai ficar, ó. Então vamos tocar as duas partes. Tocando devagar, hein? Vamos para a segunda parte, ó. Sol, né, ó. Tá vendo aqui a posição da mão direita, ó? A, le, unha. Tá? Aí vai fazer. Vamos de novo, ó, para você pegar, ó. Bem devagar, ó. Beleza? Cai no ré. Cai no sol de novo. Vai fazer. Vai pro mi menor agora, tá? Pode ser aqui ou pode ser aqui ou aqui, né? Oitavado ou fechado, ó. Lá menor. Aí faz. Cai no ré aqui, ó. Aí o sol aqui, ó. Ok? Vamos fazer bem devagarzinho, tá? Essa parte aqui. Vamos lá. Vai escrevendo, pausando o vídeo, anotando. Tem o controle de velocidade no vídeo aí, tá? Você vai mexendo nele aí. Eu não posso explicar aqui no YouTube como é que funciona a técnica. Mas eu posso passar uma música para vocês, tá? Lá no curso que eu vou trabalhar a lógica da técnica. Vamos lá, ó. Beleza? Aí, ó. Menor, Lá menor, cai no ré, ó,
vendo? Pode ser aqui, né? Aqui é melhor, né? Tá? Aí daqui você pode voltar ou pro começo, né? Ou repetir o aleluia de novo, né? Moto barulhenta passando aqui, né? Você pode voltar pro começo ou repetir o aleluia novamente, tá bom? Treina com calma, faça anotações, entendeu? E você vai conseguir dominar essa música aqui, tá? Essa técnica, tá bom? E depois, se você quiser se aprofundar, aproveita que amanhã é Black Friday, tá? Aproveita que eu vou dar desconto. Entra aí no grupo, se torne aluno do curso e avance e destrave aí seus dedos aí, destrave a sua técnica, tá bom? Um abraço para vocês e até o nosso próximo tutorial. Tchau!